Pegou. Nha, nha, nha. Hopi Hari. Uou. Chegamos no parque. Vou filmar pra vocês, tudinho. Eu vou naquela montanha-russa ali, gente, ó. O tamanho dela. Vou naquela lá. Confia em mim, amor. Por favor. O quê? Quando for pro negócio Rio Bravo, quando a gente for pro Rio Bravo, a gente liga um pouco pra gente juntar. Sobra um, tá com 12 meninas e alegria. Olha a criança ali que eu vou encarar. A maior montanha-russa de madeira. Que legal. Aham. Mas já? Que rápido, moça! Os outros demorou tanto! Mãe! Socorro! Gente, eu fui na montanha-russa de madeira. Eu não vi nada. Não vi nada, nada, nada. Eu quase morri. Eu não volto mais ali. Montanha-russa e de madeira. Eu não vi nem por onde eu andei. Só vi a hora que eu cheguei na cancela ali. Tô esperando o Bruno pra gente ir nos outros brinquedos. Vou escolher o próximo. Vamos achar algum brinquedo interessante.
são um cinema virtual de terror. A cada rodada, esse cara vai apertar alguma coisa. Os demais da plataforma permaneçam atrás da faixa amarela. Atrás da faixa amarela, pessoal, dos portões. Ele tá pensando se solta. Olá. Aqui. Níveis de plutônio ajustados. Calibragem do sistema de lançamento concluído. Atenção, tripulantes, preparar para lançamento. E ao som da buzina, a cabeça no encosto. Cupuaçu, açaí. Talvez eu